Olá, sou Samuel Sanches. Hoje, dia 2 de julho de 2019, como prometido, nós gravamos o vídeo com o manual passo a passo de instalação, desde o início, a montagem da estrutura, ligação do microinversor, conexão à rede, monitoramento digital, monitoramento pelo sistema de aplicativos oficial da DTU, ECU, e mostramos o poste e a homologação completinha para vocês poderem utilizar isso aí para instalar na sua casa, porque compartilhar conhecimento é o nosso objetivo. Espero que vocês gostem do conteúdo e então sigam o nosso próximo vídeo aí, curtam o nosso canal, compartilhem o vídeo, dê um joinha, dê um gostei, manda sinal de fumaça. Um abraço a todos, um beijo e vamos ao vídeo. Sejam bem-vindos à SimShop Solar, sou Samuel Sanches. Hoje nós vamos mostrar como que monta uma estrutura do painel com microinversor da Roy Miles, com quatro microinversores. Eu estou ali com o Pedro, nosso técnico de montagem, e nós vamos mostrar para você agora o passo a passo de uma montagem completinha, inclusive a instalação da DTU, que é a unidade de monitoramento. Então vamos por partes. Antes de começar a instalação, eu vou mostrar para vocês, eu vou dar um conselho. Esse kit de ferramenta, que ele vem com dois equipamentos, a furadeira e a parafusadeira. Tá? Você pode comprar de qualquer marca, modelo. E aqui nós vamos utilizar uma furadeira para poder com fio e essa aqui sem fio para você conhecer que dá para instalar com qualquer tipo de equipamento. Uma boa caixa de ferramenta está aqui, ó, certo? Esses são os trilhos. Pode ser alumínio, pode ser zincado. Cada fabricante trabalha de um jeito. No caso, esse aqui é alumínio. Luvas para você poder fazer a parte elétrica. Importante também é protetor solar. Pode usar o da sua marca preferida. Aqui nós temos o suporte, aqui os grampos de fixação, grampo intermediário. Esse aqui é a tomadinha de conexão para você fazer o chicotinho de fio. Aqui nós já fizemos um, ó, vem montadinho, ó. Nós montamos aqui, tá? Ele não vem assim não, tá? Ele vem daquele jeito ali, ó. Aí nós compramos um pedaço de fio e fizemos o chicotinho aqui bonitinho, tá? O microinversor está aqui, para você saber o que vem. Esse microinversor, ele tem transmissor de Wi-Fi para você fazer o monitoramento. E aqui está o receptor de Wi-Fi. No caso da Roy Miles é desse jeito. A P-System é outro jeito. Nós estamos fazendo um manual passo a passo que serve para qualquer marca de equipamento. Tá? Só muda o jeito de o modelinho aqui, às vezes é um maior, outro menor, mas é basicamente igual. Tá? Aqui o string box, disjuntor, DPS. E o medidor de geração, caso você não queira comprar com monitoramento, você pode usar um medidorzinho de geração que ele funciona bem. Então esse é o equipamento que você vai utilizar, tá? Com exceção da caixa de ferramenta, compensa quem é instalador comprar isso aqui. Você vai gastar média de R$ 1.000, R$ 1.100 esse kit aqui, ó. Só que para quem é instalador é ótimo, né? Não esqueça de protetor solar, camisa de manga comprida, porque vai trabalhar no sol e proteção, ok, gente? Bom, aqui você tem o suporte, né, que fixa o trilho no telhado, então ele vem em duas partes, alguns vem montado já fixo, outros vem separado, então ele vai ficar aqui, ó, ele vai pegar aqui e vai ficar aqui por cima, então ele vai ficar desse jeito aí, ó. Isso aqui, deixa eu só mostrar isso aqui, Pedro, que é legal, por que que ele vem desse jeito aqui, ó? Se você for colocar aqui e não der no local correto, você pode pôr para lá, pôr para cá, onde você quiser para ele poder trabalhar com a em cima, ela vai ficar aqui em cima da telha, nessa curva aqui, ó. Beleza? Vamos lá, tá montando. Olha só que interessante. Olha como que ela vai ficar, tá vendo? Desse jeito aqui, ó. Esse é o sistema de fixação em telhado cerâmico, tá? Ele funciona em qualquer telha. Por que qualquer telha? Se for uma telha mais baixa, você pode trabalhar com ele passando aqui, ó, olha lá, ele vai para baixo, ó. Aí se você pegar e quiser inverter, você inverte, depende do seu tipo de telha, tá bom? Então esse aqui é um suporte que ele tem regulagem de vários jeitos, você pode colocar para cá, para lá, então ele é bem versátil. Bom, agora a gente vai fixar ele na madeira.
Bom, gente, terminada a primeira parte, né, que é a parte de montagem da estrutura e dos painéis em cima do telhado. Agora, o último microinversor que está aqui, ó, que ele sai debaixo da placa, vai ser ligado à emenda de conexão para ligar o string box. Eu vou mostrar para vocês agora. O cabo do microinversor, o último aqui que não vai ter mais nada para cá, ele vai ser unido a essa emenda e esse cabo vai lá embaixo no string box. Nessa ligação aqui, o microinversor é 220, monofásico ou bifásico. Eu vou mostrar a diferença. Se for monofásico, você vai ligar fase, neutro em 220 e vai aterrar o outro cabo. Se for bifásico, ou seja, duas fases de 127, você vai ligar um cabo no 127, o outro cabo no 127 e vai aterrar o outro. Simples assim. Pronto, está conectado aqui, fiz a união, aumentei o fio, agora eu posso fazer a emenda aqui e levar o cabo até meu quadro de distribuição ou o meu local onde vai ficar o string box, onde vai ter o disjuntor, DPS e o aterramento. Ok? Vamos fazer isso agora. Aqui nós temos o cabo do AP System. Como esse vídeo é um vídeo de instalação universal, então o AP System vem com esse cabinho aqui já prontinho desse jeito aqui, ó. Então, aquele caso, se for 220, você tem fase 1, fase 2 e o aterramento, tá? 127, 127 e aterramento, aí vira 220. Se você tem 220 monofásico, ou seja, uma fase só em 220 e um neutro, você vai ligar essa no 220, esse no neutro e esse você vai aterrar. Se o seu 220 for bifásico, você vai colocar 127 aqui, 127 aqui e aterrar, ok? 220 bifásico. Bom, o Roy Miles, ele vem desse jeito aqui, ó. Então você pode conectar o cabo fase, fase e aterramento ou fase neutro e aterramento, tá? Então o que que eu fiz aqui? Nós pegamos três cabos, o terra, fase 1, fase 2. Nós podemos ligar diretamente aqui sem ter que fazer esse cabinho aqui, tá? Esse aqui é o Roy Miles que nós fizemos um cabinho, mostrei um pouquinho antes, tá? Ou eu posso conectar direto aqui sem ter outra emenda. Então eu posso fazer o verde, que é o aterramento, vira aqui, olha só, aqui ele tem a descrição, o símbolo do terra aqui nele, então não tem como errar, e tem aqui o linha, que é o L, e o N, que é o neutro, se for ligado em monofásico, ou seja, fase, neutro, fase 220, neutro 220, do 220, e o aterramento. Se for 220 bifásico, você vai ligar 127 aqui, 127 aqui e aterrar, ok? Pode ligar direto assim. Então, fica bem esclarecido. O que que nós vamos fazer? Esse cabinho aqui, que é o cabo de extensão, eu fiz para poder mostrar para as pessoas que usam outras marcas, ou AP System, qualquer marca que já chega com ele pronto assim, tá? Desse jeito aqui. Então, vamos agora à ligação. Sem essa adaptação aqui, ligar direto, isso aqui vai passar no quadro, tá? Eu vou conectar isso aqui, esse conector, nesses três fios. E vou descer até o quadro, os três fios. O que que eu fiz aqui? Eu peguei aquele conector, liguei o terra, liguei a fase 1, liguei a fase 2. Se fosse monofásico, seria o terra no mesmo lugar, fase 220 e o neutro do 220, tá? Tá aqui bem ligadinho. Poderia colocar um rabichinho para depois fazer essa emenda? Poderia, sem problema nenhum, porque o AP System vem assim. Então eu fiz diferente, fiz direto sem ter outra emenda. Essas três pontas vão direto na minha caixa de distribuição, caso eu tenha, ou direto no string box. Esse aqui é o cabo que está vindo aqui do painel, e esse é o cabo do conector que nós fizemos ali embaixo, e vai conectar aqui agora. E ele vai lá no quadro de distribuição, ou aí conectou, pronto. Esse aqui vai lá no nosso quadro de distribuição ou no nosso string box. Aqui nós passamos os cabos, os dois pretos e o verde, do jeito que vocês estão vendo aí, tá? E aí eles estão aqui embaixo, ó, já decapadinho, o fio 1, fase 2 e o terra, tá?
E o terra, nós fizemos o aterramento, está aqui. Esse é o cabo de aterramento que está lá na haste. Esse aqui é o cabo que vai lá na haste terra que você vai colocar. Caso você não tenha um aterramento, tem que fazer. Se você já tiver aterramento no seu quadro, pode utilizar o mesmo aterramento para o seu quadro. Quem não tem esse quadro aqui, coloca o string box aqui e puxa esses três fios aqui e traz a fase e a outra fase aqui. Então você tem um string box aqui, caso você não tenha essa caixa ou sua caixa de energia não tenha espaço para você colocar. Agora vamos à instalação. Esse aqui é o DPS e esse aqui é o disjuntor. Ah, o quadro está desligado, aqui é a chave geral do quadro, ó. A energia geral chega aqui e alimenta o resto do quadro. Esse é o DPS do nosso kit solar, gerador solar, e aqui é o disjuntor do nosso gerador solar. Esse aqui, ó, é o medidorzinho de geração digital. Esses dois que estão aqui sobrando, você vai alimentar em tanto faz fase-fase como fase neutro para ligar ele, tá? Você vai alimentar ele aqui. E se você quiser fazer ele, a medição com ele só sem usar o Wi-Fi, ele tem esse ferritezinho aqui. Você vai pegar um fio desse que vem lá de cima, no caso esse aqui, ó, tá todo desligado, então eu posso colocar a mão aqui. Mesmo ligado, ele não passa energia para cima, porque ele só passa se estiver ligado junto com a rede da companhia. Se eu colocar esse ferritezinho aqui, ó, só em uma perna, tá? Vem lá de cima do painel, ó. Tá vendo? Só isso aqui, ó. E alimentar ele na energia, ele vai fazer a medição só com uma perna, mesmo sendo 220 bifásico, ou seja, fase 127. 127 de um lado, 127 do outro e aterramento. Ok? A gente vai fazer essa ligação das duas maneiras: com o medidor digital e com o Wi-Fi da Roy Mais. Bom, agora está colocando o DPS, está ligando o DPS, ou seja, ele pegou uma fase daqui, está entrando, essa é a entrada, tá? A entrada lá do painel vem aqui. Então ele faz uma pontezinha, liga um DPS e o outro ele liga no outro DPS. Ele vai então a energia no DPS e aqui o DPS nós vamos aterrar. O aterramento, ó, esse aqui é o aterramento, tá, que tá na haste, e esse aqui é o terra que vem lá de cima do microinversor. Ele vai aqui, ok? Então você vai aterrar o microinversor no seu cabo terra, que foi colocada a haste. Caso você já tenha o aterramento aí, na sua caixa, no seu quadro disjuntor, pode utilizar o mesmo. E depois nós vamos pegar um jumperzinho aqui no DPS e também aterrar junto aqui. Aqui já feito, ó, um pedacinho de fio. Tá lá, o que ele vai fazer? Vai ligar o DPS1 no DPS2 e ligar no aterramento. Olha só. A DPS1, DPS2. Essa é a parte de aterramento do DPS. Por que que é utilizado o DPS? Se der surto na rede, o DPS puxa para ele e descarrega no aterramento. É para proteger o sistema. Você pode utilizar a barra de aterramento, caso seu quadro de distribuição tenha espaço para isso, ou você pode simplesmente fazer a conexão e a união dos fios conforme o modo tradicional está sendo feito aqui, ó. Esse é o aterramento de todo o seu sistema. Bom, aqui mais uma vez lembrando a vocês, essa aqui é uma fase que vem lá do painel, a outra já está ligada aqui no disjuntor e o terra já está aterrado junto com o DPS. Se eu quiser colocar o medidor de geração sem mais nada, ou seja, sem Wi-Fi, eu coloco o medidor de geração aqui, eu vou passar ele por dentro do ferrite, passei e aí vai ligar lá na fase. Ou seja, ele vai medir só um lado do painel, só uma fase. Mesmo que seja duas fases de 127, que ele vira 220, o ferrite é só um fio que você passa, tá? Que é o ferritinho, o anel de medição aqui, ó. E aí você vai alimentar o medidor com uma fase e outra fase, ou 220 ou 110, tanto faz. Pode alimentar ele com qualquer fase que esteja aqui dentro, 127 ou 220, caso você não tenha 127, somente o 220. Alimentou, ele já vai estar ligado aqui. E aí, quando você ligar o seu sistema, como ele vai estar passado aqui dentro, ele vai fazer a medição por indução, tá? A medição de geração de energia que você está gerando nos seus painéis por indução. Tá, tá pronto a instalação. Veio dois cabos lá do painel, entrou no disjuntor, os dois. Um eu passei dentro do ferrite, que eu falei que eu deixei o medidor ali, tá? Então passou dentro do ferrite e ligou aqui. Então veio os dois lá do painel. Um passou por dentro do ferrite e os dois ligaram aqui. Beleza.
Na saída aqui, nós ligamos o disjuntor central, que é esse que é o central da casa. Nesse caso aqui, nós não usamos o string box, porque o string box não foi necessário, porque tinha espaço no quadro. Caso não tivesse, poderia utilizar o string box aqui. Então, desceu aqui, entrou aqui. Daqui, ele liga para o disjuntor central, que quando a gente faz a injeção aqui, ele faz a comunicação com a casa e injeta energia na casa. O DPS, o fio que está entrando aqui do painel que vem lá de cima, solta dois aqui e entra no DPS, só isso. No DPS, feito um jump e feito aterramento. Aterramento isoladinho, bonitinho. Esse aterramento está lá na haste, como eu tinha falado antes. Aqui eu coloquei um medidor digital para vocês poderem ver como que tá. Eu usei os dois métodos, o medidor digital e o Wi-Fi, que a gente vai mostrar daqui a pouquinho no próximo passo. O que que ele foi feito aqui, ó? Fiozinho simples, só para poder, porque não tem carga nenhuma isso aqui. Tá, alimentei no próprio disjuntor aqui, porque é 220, 110, ele é bifásico, alimentei aqui. O ferritezinho tá ali, ó, tá passando aqui dentro, ó, no medidor, né, que é o fio que vem aqui, ele passa lá e depois vem aqui. Como tá mostrado no outro sistema. Agora eu vou fechar o sistema. Ó, tá ligado, tá gerando quase 3 mil watts agora. Eu vou desligar, ó. Desliguei. Ele vai zerou, tá? O sistema está desligado. Vou montar agora aqui, deixar tudo bonitinho, dar o um acabamento para a gente fazer a próxima etapa. E aqui tá o quadro montadinho, bonitinho. 2 DPS, o disjuntor e o medidorzinho digital de geração que tá aqui, ó. Vou ligar o sistema agora. Tá? Quando liga o sistema, ele tem um tempo, tá zerado. Até agora a gente fez o teste aqui, ele gerou 8,5 kW, ele injetou 8,5 kW, isso no medidorzinho de o digital. Agora nós vamos lá mostrar o sistema de monitoramento pela DTU, que no caso é o Roy Mile, se fosse a persistent seria a ECU, né? Então vocês vão conhecer. O DPS ele fica sempre desligado, como eu disse. Quando dá um surto, se der um surto na energia, um aumento muito forte, um raio em algum lugar, ou sei lá, qualquer coisa que for anormal, um curto-circuito em algum lugar e vir para cá, o DPS puxa para ele e descarrega no terra, como vocês sabem. E o disjuntor ligadinho, bonitinho aqui. Esse é o sistema bifásico, fase-fase 127. Se fosse monofásico, seria uma fase 220 e um neutro 220, aqui em neutro na rede 220, no caso, né? E ligaria os dois aqui. Agora nós estamos aguardando mais um pouquinho, ele tem um tempo, já começou a trabalhar, ó, já começou a subir aqui, ó. Então significa que os microinversores já fizeram a comunicação com a rede da rua e já começaram a injetar a energia produzida na rede do cliente. Tá dentro do padrão agora para pedir a homologação, que é a próximo passo que a gente vai fazer, vai mostrar a homologação também. Agora eu vou mostrar como que é o funcionamento da DTU, a unidade de monitoramento Wi-Fi da Roy Miles. Se fosse a Persistent, seria a ECU. Essa é a unidade de comunicação chamada DTU da Roy Miles. Se fosse a Persistent, chamaria a ECU. Cada marca chama de um jeito e é simples de fazer. Você pluga na tomada mais próxima do seu microinversor e ela vai começar a fazer a comunicação. Aqui está lendo, está vermelho e azul. Daqui a pouquinho, quando ela fizer a comunicação com o transmissor do microinversor, ela vai ficar totalmente azul. Agora nós vamos fazer a configuração. Essa configuração quem faz é o nosso engenheiro, porque é uma coisa mais complexa de acordo com cada unidade. No caso aqui são 16 painéis, então agora vocês vão ver como que funciona os 16 painéis individuais com a unidade de monitoramento. Com a unidade de monitoramento já configurada, dentro da plataforma da Roy Miles, nós temos já a nossa usina. A gente, vamos chamar de usina para o pessoal poder saber. Nossa série de painéis aqui já está cadastrada na geração de energia. Então, a diferença do medidor de geração digital com a DTU, então vocês vão ver aqui, ó. Ó, são 16 painéis aqui. Se eu quiser ampliar para 20, eu posso aumentar aqui. Aumento, vou aumentando. Enquanto eu vou aumentando, eu vou colocando os painéis de acordo com a minha necessidade. A unidade de monitoramento, a DTU, a ECU, ela permite você fazer a leitura individual. A cada painel
O que que ele está gerando? Esse painel aqui agora, ele está gerando 156,7 watts, porque está nublado, extremamente nublado agora nesse exato momento. Esse painel 155, então cada painel ela mostra numa potência individual. Isso é muito legal para você poder saber o que que cada painel está gerando. Então, isso é a DTU. A diferenciação do sistema de monitoramento, que não é o oficial da marca, por exemplo, nós temos no site o sistema de monitoramento universal. Você não tem isso aqui no sistema de monitoramento universal. Você tem só a informação que você precisa saber, quantos watts você está gerando no acumulado, igualzinho você viu no sistema de monitoramento digital que eu mostrei anteriormente. Então, essa é a DTU. Você tem um gráfico de monitoramento aqui diário, mensal, semanal, enfim. Esse é o que a gente tinha que apresentar para vocês, a unidade de monitoramento oficial da marca, tanto da Remiles como da AP System. Ok, gente? Agora vamos no próximo passo que eu vou mostrar as plaquinhas e o sistema de homologação, como que é feito. Aqui é o poste da rua. Esse aqui já está com medidor eletrônico. Se tiver com medidor digital, de disco ou qualquer outro medidor, quando você fizer a homologação, a companhia vai trocar o seu medidor sem custo algum, tá? Esse medidor quem troca é a companhia. Então, se alguém falar para você que vai cobrar, que ah, vai ter que pagar tanto para trocar o medidor, não. A companhia tem que trocar o medidor para eles poderem saber o que você está gerando, o que você está consumindo deles. Você vai precisar dessa plaquinha, tá? O nosso engenheiro vai orientar você a qual placa é a da sua companhia, porque cada uma solicita de uma medida. No caso daqui da nossa é uma medida assim, no Pará é outra, em Minas é outra. Então, o nosso engenheiro orienta todos os nossos clientes a comprar a plaquinha. Custa baratinho, custa de 4 a R$ 15, tá? Tá nublado aqui, tá ventando bastante, conseguiu ouvir bem aí. Então, o que que você tem que fazer? Coloca uma plaquinha aqui, já tem uma aqui colocada, bonitinha aqui, e outra lá no poste, lá em cima, lá no fio, na entrada. Lá em cima, então você tem que colocar lá em cima, você consegue monitorar. Aí, para aí, lá na entrada, lá em cima aqui, ó. Bem aqui você tem que colocar outra placa, essa plaquinha aqui, ó. Vai lá em cima, virada para a rua, aonde a companhia vai ter que tem cuidado de choque, então tem que ter essa identificação, uma lá em cima e outra aqui embaixo. Tanto aqui como aqui, você tem que colocar duas plaquinhas no poste. Nosso engenheiro vai orientar você. Feito isso, a homologação vai ser concluída pela companhia após a vistoria. Esse é o passo a passo, desde o início da montagem no painel até a finalização aqui na rua. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado a todos. Curtam o nosso canal, compartilhe o vídeo e dê um joinha se você gostou. Muito obrigado, grande abraço!